No aniversário de um ano da morte do ditador líbio Muammar Kadhafi, as autoridades do país anunciaram a prisão de um importante colaborador do antigo regime. O porta-voz de Kadhafi, Moussa Ibrahim, foi preso neste sábado na cidade de Tarouna, entre Trípoli e Bani Walid. Também neste sábado, combates entre as forças governamentais líbias e grupos armados em Bani Walid, antigo reduto do regime de Muammar Kadhafi, causaram a morte de nove pessoas e deixaram 122 feridas.